Aqui o que me surpreendeu, a primeira coisa que surpreendeu foi o seguinte: onde é que tá o Endrick nesse quebra-cabeça aqui? O Palmeiras de azul, tá? O time azul, o Flamengo vermelho. O Endrick tá aqui, do lado esquerdo do campo. Por que que o Endrick, que normalmente joga na direita ou no centro, o Abel puxou pra cá? E a partir daqui, você entende o quebra-cabeça tático do Abel. Ele puxou o Endrick para marcar o Varela, que sobe mais por fora. E ele deixou o Mike do outro lado com o Ayrton Lucas. E o Veiga, que não jogou bem ontem, jogou bem contra o Liverpool, mas não jogou bem ontem. O Veiga pegava o Léo Pereira, o Lopes pegava o Fabrício Bruno, ao contrário. O Veiga pegava o Fabrício Bruno, o Lopes pegava o Léo Pereira. E o que é mais surpreendente, porque o Abel fala em não ter marcação individual, mas se olha aqui atrás, era Gustavo Gomes com Bruno Henrique, era Luan com Pedro, com Carlinhos, depois Pedro, era Piquerez com Luiz Araújo, e o Murilo subia com De Arrascaeta. Então, você não tinha sobra. Normalmente, como é que você faz uma marcação desse tipo? Se você tem dois atacantes para marcar, você puxa um aqui, puxa um volante aqui atrás e um zagueiro vai sobrar. Porque se o Bruno Henrique passa pelo Gustavo Gomes, vai ter o Luan, digamos, aqui na sobra. E um volante vai pegar o De Arrascaeta e vai sobrar um volante lá atrás que não vai ter criação. Não, o Abel não está fazendo isso. O Abel sobe, o Aníbal com o Pulgar, o Rios com o Alan. Sobe o Murilo com a Arrascaeta, o Luan fica com o Carlinhos, o Gustavo Gomes com o Bruno Henrique e o Piquerez com o Luiz Araújo. É um para um em todos os lugares do campo. E não tem sobra. Isso é, em tese, um risco absoluto. Porque um desencaixe de marcação, o cara vai dentro do gol. Bruno Henrique quase foi no segundo tempo. Mas o Abel está tendo a coragem de jogar sem sobra. O que é surpreendente. Vou tentar descobrir por que que ele está apostando nisso com as suas referências. Quem faz muito isso é o Marcelo Bielsa, técnico da seleção do Uruguai. Posso dar uma pista, Muito PVC? bom. Será que ele aprendeu com o Crespo, que era vizinho dele de prédio? O Crespo fazia isso. Você lembra O Crespo de uma fazia. transmissão Santos e São Paulo, que você estava no campo, eu estava vendo o jogo pela TV, eu te mandei a mensagem, pergunta para o Crespo. Se o mestre dele é o Bielsa, que faz marcação individual, e aí você foi no Bielsa, no Crespo e perguntou, e o Crespo saiu pela tangente e falou só assim: Bielsa es el maestro de la perseguição individual. Ele quis dizer assim: o Bielsa é o Papa da perseguição individual. Deixou na entrelinha ali.